It's a fire, everyone. Hoje decidi mostrar fotos. Eu não sei se já fiz alguma vez este vídeo, mas hoje decidi fazer. Perdão, fotos de Irlanda, vocês vão ver. Aí diz assim: a Irlanda em inglês é isto, pessoal. Esperem um bocadinho. Só. Ok. Levam a ouvir. Perdão. Vão voltar a ouvir. É isto. Era. Era. Em inglês é Ireland. Localmente. Ah, escrevi uma coisa, eu não sei como é que se diz. E diz alfabeto fonético internacional e é a mesma coisa. Por vezes chamada de maneira não oficial, para diferenciá-la da ilha do mesmo nome e divide a Irlanda do Norte. República da Irlanda. Em irlandês é Poblasht na Éireann. Eu vou ir mostrar a palavra e está em azul. Assim, está em azul. Oi, a palavra está sublinhada. Vamos ver. Eu irei, mas eu vou pôr. Desculpe, a palavra. Eu ponho a palavra sublinhada para vocês verem. É essa palavra. Vão ver. Poplash na Eireann. Esse é um nome assim esquisito. A palavra I está sublinhada. Perdão. Perdão. E em inglês é Republic of Ireland. Ou então Aire. Aire. É um estado soberano da Europa. E ocupa cerca de 5/6 da ilha. Da ilha da Irlanda. A maior. Pará. Da ilha homónima. Sim. É Irlanda. É uma república constitucional governada com uma democracia parlamentar. Com um presidente eleito para servir como chefe de Estado. Considerada um país desenvolvido. A Irlanda em o A Irlanda tem o terceiro maior índice de desenvolvimento humano. Índice de Desenvolvimento Humano, IDH, do mundo. Além de ótimas classificações em índices que medem o grau de democracia e liberdades, uma imprensa. Uma de imprensa económica e política.
Além da União Europeia, além da União Europeia, a Irlanda pertence à União Europeia, pessoal, à Unidade da União Europeia. A Irlanda também é membro do Conselho da Europa, da Organização para a Cooperação e Desenvolvimento Económico, OCDE, da Organização Mundial do Comércio, OMC, e da Organização das Nações Unidas, ONU. A sua capital é Dublin e a população do país é estimada em 4,8 milhões de habitantes. Achei interessante. E diz assim uma coisa interessante. O Estado moderno irlandês foi fundado em 1922. 1922. Um Estado livre irlandês. Um domínio dentro do Império Britânico. Perdão. Na sequência do Era anglo-irlandês, é este, pessoal. Vou irmos mostrar. Ai. Não sei se ouvi. Não. Ouvi. É esse errado. Perdão. Após fim à Guerra de Independência da Irlanda. Perdão. A participação da Irlanda já havia sido prevista na legislação britânica anterior a 1921, uma forma de resposta à oposição irlandesa ao Home Rule. Home Rule é uma expressão inglesa e significa ao governo autónomo. Home Rule britânico. Home Rule britânico aos movimentos de independência de unionistas, e formaram uma maioria na parte nordeste do país. Seis dos nove condados da província Nor-Ish-A do Ulster. Esta palavra. Ulster. Vamos ver. Urso, o Ulster, é assim que se diz. Foram então estabelecidos a Irlanda do Norte, uma parte do Reino Unido, onde o Estado irlandês divide a sua única fronteira terrestre. A Irlanda é cercada pelo Oceano Atlântico, o Mar Céltico ao sul, Mar Céltico ao sul, o Anão São Jorge a sudeste e o Mar da Irlanda a leste. Muito bem. Achei interessante.
É a procura da gastronomia. Sem eles, de manhã, eu não almoço, homem, sopa. Olha, uma coisa interessante, pessoal. No meio ambiente, pessoal, o país tornou-se o primeiro do mundo em produzir um imposto ecológico para sacolas plásticas, sacos, sacolas plásticas em 2002 e a proibição de fumar público, de fumar em público em 2004. A reciclagem na Irlanda realiza-se extensivamente e o país tem a segunda maior taxa de reciclagem de embalagens na União Europeia. Foi também o primeiro país da Europa a proibir, repito, a proibir lâmpadas incandescentes em 2008. Interessante. Eles falam o irlandês e a língua célica. Irlandês, a língua célica e o inglês. Eles falam lá. Também é um povo de imigrantes. Mas aí diz. Muito bem. Vou gostar. Ah, uma coisa, mas isto a ser muito grande para não ar. A ler, olha as cidades e eles têm. As cidades não, a população. Exato. Vamos ver. Assim. A população e os em está assim um bocadinho grande. E é só saber divisão ou outra coisa. Oh, ah, eles têm, eles têm 31 subdivisões. 31 subdivisões. E é isto, pessoal. Olha o mapa e olha as subdivisões que eles têm. Vai lá de cima e abaixo. Estão a ver as subdivisões que eles têm. E por último, pessoal. Gastronomia. Ah, vai ser um bocadinho grande hoje. A gastronomia diz assim: e exemplos de alguns pratos típicos da cozinha irlandesa são o guisado irlandês e também o ossinho, é tipo bacon. Ossinho. Bacon.
Tipo isso. Eis, é tipo bacon, ossinho. E ossinho, um ovo. Cozidos, as duas coisas cozidas. Posse e, é assim se diz, pessoal. Onde há enarnado. Ali, pessoal. Posse e, perdão. É um prato tradicional e consiste num pastel feito de batata. Ainda bom, é muito popular o Odi, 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 C-O-D-D, C-O-D-D-I-E. E é feito com linguiça de porco cozida. A Irlanda é famosa pelo seu pequeno almoço irlandês, como eu já disse, e é servido principalmente com carne de porco e pode incluir batata frita, mas já vi e eles também comem sopa logo de manhã. Eles. Uma das bebidas mais associadas à Irlanda é o Guinness. Guinness. E esta bebida é a Yamal. Essa bebida é a Yamal. É isso, é o Guinness. Guinness. E é frequentemente servido em pubs, mas também é popular em semi-wish. E esta palavra, pessoal, onde tem o rap, eu vou aumentar para vocês verem. Mas eu posso sublinhar para vocês verem. Essa palavra. Semi-witch. É uma palavra assim, esquisita. Perdão. Desculpem. Esta é uma tradição irlandesa de se tomar sidra para além do whisky. Whisky é uma bebida alcoólica de malte e do café irlandês. Desde 1974, 1974, a Irlanda produz um dos mais famosos licores, o Baileys Irish Cream, e consiste numa mistura de natas com whisky irlandês e alcoólicas atingem os alcoólicas e alcoólicas vem de álcool atingem os 17% do volume. Inacreditável. Bem, gostei muito de mostrar, de ver fotos da Irlanda, saber sobre a Irlanda e achei interessante mesmo. É um país interessante e há muitos jovens, e assim não só, vão para lá estudar inglês, eles vão para lá e durante o ano escolar ou durante meses vão lá estudar, podem trabalhar lá e aprender a falar inglês. Acho muito interessante, gostei muito de conhecer a Irlanda. Espero que gostassem. Espero que gostassem. Comentem. Digam lá o like. Pronto. Comentem. Digam lá o like. Partilhem, por favor. E se és novo, arregalar o sininho. Comentar. Digam lá o like. Partilhem. E se és novo, arregalar o sininho. Beijinho.